Como diz em inglês? Hello! Então, vamos começar a nossa aula de inglês de hoje? Então, pega teu material, já sabe, né? Caderno aí, a caneta, o lápis, para fazer aquela anotação, porque o tema de hoje é muito importante, como todos. Mas hoje tem a ver com a nossa sala de aula. Vamos descobrir? Então, ó, let's learn English and have fun! Vamos aprender inglês e se divertir! Bom, amados, vamos saber o tema de hoje. O vocabulário de uso diário em sala de aula é isso mesmo. Dentro de sala de aula, o que a gente pode utilizar? Quais são as frases? Tudo isso a gente vai ver agora. Bom, objetivos, quais são? No caso, separei um que é essencial, que ele diz: apresentar as expressões de rotinas utilizadas em sala de aula na língua inglesa, visando o aprimoramento na língua e a prática oral. É isso mesmo. Não basta só saber escrever, mas a gente precisa também ter o contato com a oralidade saber como pronunciar. E é isso que a gente vai ver agora. Todos prontos? Então, let's go! Vamos lá! Classroom Language. Quando a gente fala de sala de aula, a gente lembra do classroom. Classroom é a sala, tá? E language é a linguagem. Então, a nossa linguagem de sala de aula. Quais são as expressões que você, dentro de uma sala de aula, que eu, professora, posso falar e você compreender dentro do nosso cotidiano escolar? Então, nós temos várias. Mas, claro, a gente precisa sempre lembrar do quê? Daquelas saudações, porque são necessárias. A gente precisa lembrar das palavrinhas mágicas, porque também são necessárias e chegarmos até nas frases. É isso mesmo. Nas frases que nós podemos utilizar dentro da aula, dependendo de cada momento. Vamos começar por estas, ó. Greetings, que são as saudações. Então a gente vai fazer uma espécie de revisão, não vamos focar tanto, mas preste atenção principalmente na pronúncia. Então para escuta, para repetir. O que são greetings? Saudações. E as saudações são essenciais para nós usarmos, tanto no ambiente escolar como em qualquer ambiente no nosso dia a dia. Então, são essenciais em qualquer lugar que você esteja. E é sempre bom a gente saber qual é a saudação certa para determinado local, determinada hora ou com determinado tipo de pessoa. Então, vamos saber um pouquinho? Bom, temos aqui todas que a gente pode utilizar separe essenciais, lógico. Então nós temos o hi que a gente chama de oi, temos o hello que pode ser olá ou alô. Então se você está ao telefone você pode usar o hello. Temos se for no período da manhã o good morning que é o bom dia. Se for no período da tarde o good afternoon que é o boa boa tarde. Desculpa já ia passando para boa noite. Olha e o good evening, que é aquele boa noite, só que quando você chega na casa de alguém ou quando você encontra alguém à noite. E temos o segundo tipo de boa noite, que é o good night. E aí nós temos good night, everyone, ou seja, boa noite a todos. E esse good night é quando você vai se despedir, ou quando você está saindo da casa de alguém, ou quando você vai deitar. Então você usa good night. E o WhatsApp, ó, oh, tem muito tem muito a ver com o aplicativo que nós usamos, mas ele quer dizer e aí, é aquele como vai, só que na informalidade. Você pode chegar para seu colega e dizer WhatsApp, e aí ele já compreende que é e aí, e ele vai responder de boa ou qualquer outra expressão da informalidade, tá? E temos o bye, que a gente pode falar tanto bye, goodbye, bye bye. Será sempre a mesma coisa. Ele quer dizer o quê? Tchau, adeus. Então, quando se despede de alguém, pode utilizar qualquer uma dessas expressões: bye, goodbye ou bye-bye. Bom, mas essas aí vocês já viram, né? A gente já teve uma aula sobre isso. Mas a gente precisa sempre lembrar delas e também de mais outra coisa que é super importante. Vê qual é? Magic words. Dentro de nossa sala de aula, nós precisamos e devemos utilizar a magic word, ou seja, a palavrinha mágica. E quem são essas palavrinhas mágicas? Olha, no português a gente tem tantas e a gente precisa trabalhar sempre. Não é diferente na língua inglesa. E a cultura da língua inglesa é exatamente essa: é usar ao máximo as magic words, ou seja, as palavrinhas mágicas. Vamos saber quais são? Bom, nós temos algumas aqui separadas que são aquelas que usamos com mais frequência. Sorry, que é o desculpe ou perdão. Também podemos utilizar I'm sorry, me perdoe, me desculpe, tá? Temos também, ó, thank you e thanks, que a gente chama obrigado ou obrigada, ou valeu na informalidade. Também temos you're welcome. Então, se você ganhou um presente de alguém... A tua resposta aí, ó? You're welcome. De quem entregou? Que é o de nada. Outra coisa, temos aí o please. Please é o por favor. Então, se você está precisando que algo faça, que alguém faça algo para você, utiliza a expressão de please, que é o por favor. Depois, nós temos o welcome. O welcome é quando você está chegando à casa de alguém e está sendo bem recebido. Então, a pessoa cheia de alegria, ela fala Welcome. Então esse welcome quer dizer bem-vindo ou bem-vinda? Congratulations, que quer dizer parabéns. Então quando você chegar perto de alguém que você quiser saudar com um parabéns, lembra sempre, congratulations. E por último, eu separei para vocês o excuse me. Então pode ser usado a qualquer momento do dia, com qualquer pessoal, ou seja com qualquer classe social, você pode usar o excuse me, tá? Então, super importante. E o skills me quer dizer com licença. Certinho? Bom, essas foram algumas magic words. Agora, a gente precisa chegar no momento das frases utilizadas na classroom, na sala de aula. Vamos saber quais são? Separei algumas. Então, preste atenção e vai fazendo tuas anotações. In the classroom, quer dizer, na sala de aula. Qual é o tipo de linguagem que a gente pode utilizar? Qual é a frase certa para você utilizar com o seu professor, com a sua professora de língua inglesa? Então vamos ficar ligadinhos a partir de agora, porque, ó, você aí de casa vai escutar e pode repetir quantas vezes for necessário, certo? Bom, vamos a duas primeiras que eu separei. As duas primeiras são estas, ó. Me ai caminho então, se você chega a um determinado local, tem aquela coisa de você primeiro bater a porta, se tiver uma porta, não é isso? E a segunda é você se expressar, você falar. E o me ai caminho quer dizer: "Posso entrar?" Então, me ai caminho. A segunda está logo do ladinho. "Me desculpe, estou atrasado." Como é que eu falo isso aí? I'm sorry, I'm late. Você pode utilizar só o sorry? Pode. Ou você também pode utilizar a expressão completa. I'm sorry, I'm late. Então, chegou atrasado, não faz isso, tá? Tenta não se atrasar. Mas, se chegou atrasado, usa essa expressão. Correto? Vamos à próxima expressão? Bom, agora nós temos essa. Posso fazer uma pergunta? Então, na sala de aula é comum você ter dúvidas e você perguntar. Se ao, professor, ao professor, se você pode fazer alguma pergunta. E olha como é que a gente diz isso em inglês. May I, ask a question? May I ask a question? Então, quando você falar essa frase, sua professora ou seu professor vai entender rapidinho e vai deixar você fazer a sua pergunta. Do lado, tem um momento que acontece muito, principalmente para quem usa o pencil, ou seja, o lápis. Posso apontar meu lápis. Eu ouço isso praticamente todos os dias. Então você pode usar essa frase. May I sharpen my pencil? May I sharpen my pencil? Que quer dizer? Posso apontar meu lápis. Olha como é fácil a frase. Dê uma olhadinha que essas duas frases elas têm o mesmo as mesmas palavras iniciais. May I. Que quer dizer? Eu posso. Então, esses são, essas são frases que indicam formalidades. Então, dentro de uma sala de aula, isso é maravilhoso, esse uso aí do MEI. Podemos utilizar o CAN, que veremos a seguir. Mas o MEI, ele indica uma formalidade, tá? CAN é mais para informalidade. Mas vamos à próxima. Temos agora, WHAT PAGE IS IT, PLEASE? Então, quando eu quero saber qual é a página... Eu utilizo essa expressão. E nota uma coisa, no final eu tenho sempre a palavrinha please, muito, mas muito utilizado. E é essencial, gente, se a gente está pedindo algo para alguém, eu preciso sempre colocar uma expressão ali de polidez, ou seja, de educação, certo? Então, qual é a página, por favor? E em inglês a gente fala, what page is it please? Agora. Eu quero saber como é que se fala alguma palavra em inglês. E aí eu vou utilizar exatamente essa frase: How do you say? E aí você fala a palavrinha em português in em inglês. Por exemplo, se eu utilizar com a palavrinha caderno, suponha que eu não sei como é caderno em inglês. Então eu posso utilizar: How do you say caderno in English? E aí a pessoa automaticamente Sabendo a resposta, ela vai falar notebook, certo? Bom, agora, amados, temos mais. May I go to the toilet, please? Essa aí é recorde. Essa aí é o que o pessoal mais fala. Posso ir ao banheiro, por favor? Então, toda vez que você lembrar de ir ao banheiro, você vai lembrar da expressão. May I go to the toilet, please? Posso ir ao banheiro, por favor? Correto? E agora? Como se pronuncia? Eu sei a palavra, mas eu tenho dúvida quanto à pronúncia. Então, eu faço a seguinte pergunta: How do you pronounce? E falo a palavra. Por exemplo, vou ficar com a mesma: notebook, tá? Suponha que eu não sei a pronúncia de notebook, que é o caderno em inglês, e eu utilize. How do you pronounce? Notebook. Como a gente escreve? Notebook. E aí a pessoa vai falar para mim: Notebook. Correto? Bom, duas frases essenciais e que acontecem sempre ou na sala de aula ou até fora dela. Porque se a gente encontrar alguém, a gente começa a dialogar e ele fala a língua inglesa, a gente já tem frases aí ó, de bolso também para utilizar até fora da sala de aula. Agora, vamos saber outra. Esse desculpe, eu não entendi. Também muito utilizado, gente, em qualquer local, não só em sala de aula, tá? Quando você não entender, você usa exatamente essa expressão. I'm sorry, I don't understand. I'm sorry, I don't understand. O que quer dizer desculpe, eu não entendi? E a pessoa vai explicar melhor, ou falar devagar, enfim, ela vai dar um jeito de você compreender. A próxima, pode repetir isso, por favor? Então você usa exatamente essa frase. Can you repeat that, please? Can you repeat that, please? Então você pode repetir, por favor? Olha como ficou chique você falar em inglês. Então, gente, estão vendo que são frases que nós utilizamos tanto na sala de aula quanto até em uma conversa fora da sala de aula. A gente pode utilizar essas frases. Certo? Bom, tá ficando bom. Vocês aí de casa estão repetindo? Então façam isso, quem ainda não fez, repete. Agora, olha essas outras. Eu preciso agora jogar dentro da sala de aula mesmo. Posso pegar sua caneta emprestada, por favor? E aí eu uso a expressão: Can I borrow your pen, please? Can I borrow your pen, please? Que quer dizer exatamente Posso pegar a caneta emprestada, por favor? Estão vendo? Essa frase foi um pouquinho mais longa, mas você pode falar lentamente. Can I borrow? Your please. Your pen, sorry. Please. Então nós temos aí a construção. Você que vai dando a sua entonação para chegar no ponto certo e você um dia nem precisar dar essa paradinha. Correto? Agora, posso apagar o quadro, por favor? Essa aí, muitos alunos gostam de pedir para apagar o quadro. E quando surgir exatamente essa pergunta, você faz em inglês, que é assim, ó. May I clean the board, please? May I clean the board, please? Então, você já tem a frase certa. Notaram? Todas as últimas frases que eu estou falando, que eu estou pedindo algo para alguém ou alguma permissão a alguém, eu estou colocando please no final, então é isso gente, nunca esquece de colocar esse please, é ele que vai dar aquela suavizada na sua pergunta, correto? Até porque ninguém é obrigado a fazer nada, se a gente pede please, a outra pessoa já vai considerar que você ó, está querendo um favor e que você é tão educado que você usa sempre a expressão de por favor, isso na nossa língua portuguesa também. Agora temos alguns verbos que compõem também a nossa sala de aula no momento em que nós estamos estudando então verbos como read que quer dizer leia temos listen ouça temos também write então muito cuidado com o verbo escrever porque a palavra branco é muito confundida então white som de um white white é o branco já o verbo escrever tem um enroladinho aí de língua, right, right, correto? E todo mundo pede para você fazer isso, eu já pedi alguma vez para você, sedão, sedão, pedir para sentar-se, ok? Então sedão é muito utilizado e eu utilizo muito, tá? Sedão, please. Enfim, sente-se, por favor. São expressões que nós utilizamos dentro da sala de aula, que geralmente é a professora quem diz esse comando. Listen, ouça, sit down, uh, sente-se, uh, read, leia, write, escreva. Tá? Agora, vamos saber mais um pouco, porque tem muita coisa dentro da sala de aula. Temos a expressão, por favor, façam em dupla. Então, a professora pode dizer à turma. Please, work in pairs. Please, work in pairs. Então ela está pedindo para trabalhar em grupo. No caso, em pares. Depois nós temos abram seus livros na página 9, por favor. E aí a expressão é open your books on page nine, please. Lembrando que o número 9 a gente chama de nine, Então, sempre o número em inglês. Open your books on page 9, please. Correto? Agora, amores, e essa? Venha ao quadro, por favor. Essa eu morria de medo. Quando eu dizia: Venha ao quadro, por favor, eu tremia, tá? Mas a gente pode dizer essa expressão dessa forma: Come to the board, please. Come to the board, please. E a outra do lado: Feche a porta, por favor. Close the door, please. Essa eu uso praticamente todos os dias. Close the door, please. E se for para abrir a porta? A gente vai lembrar do open. Open the door, please. Certo? Então, open, abrir. Close, fechar. E the door, please, será a mesma coisa. Correto? Agora, e essa? Levante sua mão para falar. Então, é algo essencial. É uma maneira de a gente manter sempre a, a estabilidade. Então, raise your hand to speak, please. Raise your hand to speak, please. E essa? Copie isso em seus cadernos, por favor, como eu falo. Então, copy this in your notebooks, please. Copy this in your notebooks, please. Correto? Ó, oh, notebooks. Lembram do caderno, um exemplo? É isso mesmo. Agora, gente, temos mais outras. Pensaram que acabou, foi? Acabou, não. Fiquem quietos, por favor. Quem é que não usa essa expressão? Be quiet, please. Então, fiquem quietos, be quiet. E o please, sempre essencial. Be quiet, please. Guardem suas coisas, por favor. Então, esse é o momento que já terminou a aula, né? Então, já está na hora de ir embora, a gente fala muito isso. Pack your things away, please. Pack your things away, please. Correto? Peguem ou guardem suas coisas, por favor. Agora, amados, a gente viu tudo isso, mas a gente precisa praticar. Então, você aí de casa ouviu, eu tenho certeza que você também repetiu. E já guardou aí muita coisa. Agora chegou a hora de a gente saber. Será que você aí de casa lembra mesmo das frases que nós utilizamos? Será que quando você chega na sala de aula, que é a aula de língua inglesa, ou quando você chegar, porque esse dia vai acontecer, está bem próximo, tá? Será que você vai colocar isso aí em prática? Então, deixo aí na mão de vocês, para que vocês coloquem essas frases em prática. Então. Vou cobrar dos meus alunos e você aí de casa também coloca em prática e mostra a teu professor ou a tua professora também de sala para eles terem aí ó, uma ideia que você também está praticando. Então, nós tivemos hoje, um resuminho geral. Tivemos magic words, ou seja, as palavrinhas mágicas composta por por favor, com licença, obrigado, ou seja, please, excuse, me, thanks. Também tivemos... As greetings, que são as saudações. Good morning, que é o bom dia. Hi, hello. Good afternoon, boa tarde. Enfim, algumas outras expressões. Lembrando dos dois, boa noite. Que nós usamos o good evening quando a gente chega ou encontra alguém à noite. E o good night quando a gente está se despedindo de alguém à noite. Não é tchau, é a despedida. Porque o tchau a gente chama de bye, certo? Então nunca confunde. O good night não é o tchau. Good night é o boa noite quando você vai deitar. Ou quando você vai para sua casa, está na casa de alguém. Já o bye ou o goodbye é quando você está dando adeus mesmo à pessoa. Tivemos também o que? A classroom language, que foi o tema principal da nossa aula de hoje. Então, quando você for ao banheiro, por exemplo, nunca esquece de perguntar sempre: May I go to the toilet, please? Quando você quiser saber qual é a página, então. What page is it, please? Usa essas expressões e faça o máximo possível de uso para que você ouça o que você está falando e você ganhe também ó, confiança. Porque aprender inglês é assim, é ganhar confiança. E você só ganha confiança quando você fala, certo? Bom, vamos praticar, vamos? Gente, olha a prática de hoje. Dentro do que nós vimos... O classroom command, ou seja, o comando da sala de aula, que se aplica à imagem é dá uma olhadinha na imagem, porque aí é um livro e o livro sendo fechado. Então, qual dessas três opções a gente diz feche seu livro ou seus livros? A gente chama open your books, close your books ou close the door. Já a segunda diz, quando alguém. Quer perguntar como se diz determinada palavra em língua inglesa? Qual é a frase que ela usa, gente? May I go to the toilet? How do you say? Mais a palavrinha aí, in em inglês? Ou May I sharpen my pencil? Então chegou a hora de você ir de casa, colocar um X aí na opção certa ou fazer a tua anotação exatamente com a opção certa aí fácil, fácil. Quem ficou ligadinho em todas as expressões consegue realizar isso aí fácil, fácil. Certo? Então aí alguns segundinhos para vocês pensarem e vocês marcarem a opção correta. Eu acredito que vocês já marcaram, né? Essa foi fácil porque não precisou nem escrever. Vamos analisar primeira questão. Open, você vai analisar aí. Open se remete ao que? Já que a gente tem close ao final. Tá? Então, se você descobriu o que significa open, e a gente vê muito isso em embalagens, close é o contrário. Já na segunda questão, eu já tenho aí ó, como se diz determinada palavra. Então, eu quero saber aí o ponto principal, qual é a frase que eu vou utilizar. Descobriram? Vamos saber um pouquinho aí o que é que diz a resposta? E aí o check answer fala para vocês. Vejam se vocês acertaram. Olha, close your book. É isso mesmo. Fechem seus livros ou feche o livro. Chama-se close your book. Por que não pode ser open? Porque open é abrir o livro, tá? Open, abrir. E na segunda questão, a frase que você vai utilizar para descobrir determinada palavra em língua inglesa é How do you say a palavra que você quer, você quer descobrir em inglês? Então se for, por exemplo, quadro, how do you say quadro em inglês? Usa sempre essa frase, essa frase é teu guia de bolso, correto? Agora, amores, reflexão para vocês. E eu trouxe em língua inglesa. Isso mesmo. Ela diz assim: ó, No matter who you are, success is possible for you. Então, não importa quem você seja, o sucesso é possível para você. Então, a gente finaliza a nossa English class de hoje, a nossa aula de língua inglesa, deixando para vocês o meu kiss e o meu hug, meu beijo, meu abraço, e dizendo que. Escuta, assiste, repete quantas vezes for necessário, porque tudo isso é para você. Bye bye.